Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. E esse foi então o meu primeiro grande projeto com marcenaria. E eu tô muito orgulhosa do resultado, deu bastante trabalho. Eu nunca tinha trabalhado com madeira assim antes, tipo, realmente fazer parte de todos os processos, sabe? Projetar como as coisas vão ficar, ir comprar madeira, lixar, pintar, colocar no lugar. E, gente, a partir do momento que a gente fura uma parede, a gente se torna real um adulto, assim. Mas é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado do nosso novo cantinho, né? Do meu laboratório. E agora que nós temos um espacinho só nosso, tem muitos vídeos novos vindo pela frente. E eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então, nos vemos no próximo vídeo. Tchau!